Bom dia a todos. Obrigado pela audiência aqui no nosso webinar, que tem como tema o crescimento agrícola. Eu sou o Frederico, gerente de RI da companhia. Vou fazer o papel aqui de mestre de cerimônias do webinar. O nosso palestrante de hoje vai ser o Pavinato, CEO da companhia. Então, eu já vou de imediato passar a palavra para ele para que possa iniciar a apresentação de hoje. Depois eu retorno aqui para a gente conduzir a sessão de perguntas e respostas. Pavinato, por favor, pode iniciar. Obrigado, Frederico. Obrigado a todos pela presença e participação nesse webinar. O tema do webinar, crescimento da SLC Agrícola. Por que nós colocamos este nome no tema de hoje? Porque a SLC Agrícola, em 2021, ela está sendo um ano recorde em termos de crescimento. Nós estamos crescendo 40% a área plantada. Eu vou mostrar os dados. E, ao mesmo tempo, eu afirmo que está sendo um ano especial, pelo crescimento e pela perspectiva de bons resultados. E por que que eu afirmo que a perspectiva é muito boa para resultados? De acordo com a divulgação do nosso último trimestre, os dados nossos de custo de produção, eles estão subindo menos do que os dados de preços de venda. Isso com uma safra normal, e a expectativa nossa é de uma safra normal. Isso reflete em expectativa de margens superiores em 2021. Por isso que 2021 está sendo um ano especial para a SLC Agrícola. Eu afirmo também que o ano de 2022 será especial, porque 2022 nós vamos colher a safra plantada em 21 com 40% a mais de área. E vamos vender a produção de 2022, possivelmente, já estamos vendendo, já vendemos em torno de 40%, com preços superiores aos preços vendidos em 2021 e superiores aos vendidos em 2020. E também conectando com o custo de produção, dentro de um cenário de nós conseguirmos ter um crescimento, um aumento de custo de produção em 2022 é menor do que o aumento de preços. Isso significa margens superiores. Então, por isso que eu começo a nossa conversa aqui falando que 2021 está sendo um ano especial para a SLC Agrícola e 2022 também será um ano especial para a SLC Agrícola. E nós estamos trabalhando para transformarmos os demais anos para frente em anos especiais para a SLC Agrícola. Eu vou dividir a tela aqui agora com uma apresentação, nós temos alguns dados para mostrar, especialmente dos dois projetos que nós estamos incorporando em 2021. Então, aqui é o tema do nosso webinar de hoje. Eu já passo para o slide seguinte. Diego, eu não tô conseguindo, tá me colocando como flechinha ali, não consigo a opção do mouse passar para frente. Tenta clicar nas flechinhas ali de baixo, na direita. Ou com o teclado. Ah, no teclado. O mouse está com uma habilitação diferente aqui, que ele não permite. Deixa eu parar o compartilhamento e tentar novamente. Tentar novamente. Agora foi. Maravilha. Ok, então a nossa agenda de hoje é uma agenda que nós vamos falar sobre
sobre os quatro, um alinhamento estratégico do nosso projeto, a combinação de negócios com a Terra Santa, que é um assunto que já foi divulgado, mas a gente vai especificar um pouco mais hoje aqui, a operação da Agrícola Xingu, que nós divulgamos ontem, e a SLC Agrícola pós-incorporações. O alinhamento estratégico, eu gosto de mostrar esse slide aqui, porque esse slide aqui ele resume muito a evolução da SLC Agrícola. E nós separamos em três fases, obviamente nós vamos falar hoje bastante da fase 3, mas eu vou começar mencionando o que, que foram a fase 1 e a fase 2 da SLC Agrícola. A fase 1 foram os primeiros 30 anos da SLC Agrícola, foi uma fase de formação do modelo de negócio que nós temos atualmente. Um negócio com uma gestão moderna, com uma gestão industrial no campo. Na época, a empresa comprava fazendas em novas fronteiras agrícolas e transformava estas fazendas ao longo do tempo. Pós-abertura de capital em 2007 até 2015, foi uma fase de aceleração do crescimento, uma fase de grande transformação de terras e uma fase do início já de arrendamentos e crescimento também via arrendamentos, via joint ventures e também um processo intenso de certificações da nossa produção, as certificações tradicionais que nós temos hoje, tanto certificações de processos, que são as certificações as ISOs, a 14 milhões de gestão ambiental, a 45 milhões de saúde e segurança ocupacional e a 16 milhões de responsabilidade social, e a certificação de produtos, tendo o nosso algodão ser certificado pelo Better Cotton Initiative e a nossa soja certificada pela Round the Table for Responsible Soil, ou seja, produção sustentável. Mas vamos nos deter agora a nossa conversa de hoje sobre a fase 3, que é a fase que nós denominamos como tecnologia, como game changer. E ela tem alguns pilares fundamentais, e nós listamos aqui os quatro pilares da fase 3, e que eu vou conectar esses pilares com os projetos que nós estamos implementando agora em 2021. Ou seja, crescimento asset light, ambos os projetos, tanto Terra Santa quanto Xingu, são projetos de arrendamentos, então são crescimento com investimento, com menor investimento. O foco na eficiência e distanciamento em relação à média também está totalmente conectado com esse crescimento atual, porque nós estamos crescendo em áreas maduras, em ambos os projetos, permitindo já no primeiro ano sair produzindo bem, tendo altas produtividades e alta eficiência. Solidez financeira e geração de valor aos acionistas é um pilar que nós temos focado e trabalhado nessa direção. Felizmente, temos conseguido. Os dois negócios também que eu vou explicar, eles estão totalmente alinhados com esse pilar, porque tanto o negócio com a Terra Santa quanto o negócio com a Xingu, que é do grupo Mitsui, são dois negócios que estão sendo muito bons para os acionistas da SLC Agrícola e, ao mesmo tempo, muito bons para os acionistas da Terra Santa e para os acionistas da Mitsui. E o quarto pilar da nossa fase atual é o protagonismo em ESG. Nós começamos as certificações na fase 2, mas agora na fase 3 nós estamos intensificando as ações conectadas com o ESG. Um dos projetos nossos da fase 2, que era comprar terras em áreas não desenvolvidas e desenvolvê-las, lá em 2015, quando nós mudamos a estratégia, nós paramos de comprar terras não desenvolvidas. Obviamente que para concluir o desenvolvimento daquele banco de terras que nós tínhamos lá em 2015, nós demoramos 6 anos. E na safra atual, safra 2021, nós estamos fechando este ciclo de expansão de área plantada em áreas de vegetação nativa. Ou seja, a partir da safra 21-22, a SLC Agrícola não mais vai desenvolver e limpar áreas de vegetação nativa para expandir a sua produção. Por isso
que os projetos que nós estamos incorporando em 2021 são dois projetos que não contemplam qualquer abertura de área ao longo dos próximos anos. Vamos, então, para o segundo ponto da nossa agenda, que é a combinação de negócios com a Terra Santa. Aqui é o timeline da evolução do projeto, da negociação. Lá em 26/11, nós assinamos um memorando de entendimento. Quatro meses depois, agora dia 26/3, assinamos os documentos definitivos. Agora, tem todo um processo de reestruturação societária da Terra Santa e a previsão do closing é para dia 1º de julho, ou 30 de junho vai ser o closing. Até lá, até 30 de junho, a gestão da Terra Santa continua sendo da diretoria atual da Terra Santa. A partir de 1º de julho, que a gestão da Terra Santa passará a ser da SLC Agrícola. Aqui eu vou explicar como que está ocorrendo a reorganização societária da Terra Santa e o que, que nós estamos comprando. A Terra Santa Agro, então, assim como a SLC Agrícola, tem dois negócios. Nós temos o negócio do farming e o negócio imobiliário. A Terra Santa também, ela tem os dois negócios. Nós estamos comprando o negócio do farming, o negócio das operações agrícolas. Por isso nós estamos comprando ativos, ativo fixo, capital de giro e outros ativos. A Lendico, a empresa imobiliária, ela vai continuar com as terras e benfeitorias. E é um processo que eu vou explicar no próximo slide. Então, ela está sendo constituída, essa empresa vai continuar sendo uma empresa listada na B3, a Terra Santa Lendico. A nossa aquisição, então, da Terra Santa Agro, operações agrícolas, ela, através de uma incorporação, um contrato de arrendamento para com a Terra Santa Lendico de 20 anos, inicialmente, perspectiva de extensão de prazo futuro também. E assim é a operação, eu diria assim, muito simples em termos de resultado, muito trabalhosa em termos de execução e constituição. Qual que é o valor da operação? O valor total são 753 milhões. Esse valor ainda poderá sofrer alterações dependendo do saldo das contas de capital de giro outros ativos até o closing. No closing, então, que a gente vai ter o valor definitivo. O valor base da negociação foi 550 milhões e já ia com adição de outros ativos de 250 milhões. Nós temos hoje o valor da transação de 750 milhões. Diego, não consigo tirar essa barra de baixo aqui, que atrapalha o slide. Todo mundo não está vendo essa barra, tá? Ah, ok. Perfeito, desculpa. Só está para mim aqui atrapalhando, então. Perfeito. Como que vai ser a forma de pagamento do projeto Terra Santa? Nós estamos pagando 65 milhões através de emissão de ações e os outros 688 milhões pela assunção de dívida. O que, que nós estamos comprando em termos de ativos, máquinas e equipamentos, capital de giro e outros ativos? E o direito de uso da terra por 20 anos. Aqui é uma visão no mapa do Mato Grosso, onde que estão localizadas as fazendas da Terra Santa, as unidades de produção da Terra Santa, que estão em azul, e as fazendas da SLC Agrícola, que estão em verde. Ou seja, nós temos duas fazendas, a fazenda Paiaguás e a fazenda Perdizes, que estão muito próximas, aqui no caso de duas fazendas da Terra Santa, a unidade São José e a unidade Guapirama, e aqui, próximo da Perdiz, a unidade Terra Santa, onde, além de toda a sinergia corporativa, aqui, neste caso, haverão sinergias operacionais também com nessas unidades de produção. Todo o portfólio da Terra Santa é um portfólio nesta região oeste do Mato Grosso, Para quem conhece o agro brasileiro, é uma região nobre
em termos de potencial produtivo, potencial de duas safras ao ano. É por isso que a área física que está sendo arrendada através dos contratos com a própria Terra Santa e contratos de terceiros, que ele dá ali próximo a 80 mil hectares, mas a área total de culturas, nós estamos estimando na primeira safra agora 145 mil hectares de plantio, é a previsão nossa para a área plantada na Terra Santa na safra 21-22. Então, esse é o resumo da Terra Santa. Agora vamos entrar no resumo do projeto da operação com a Agrícola Xingu. A Agrícola Xingu é uma empresa do grupo Mitsui. Nós já temos uma parceria com a Mitsui, a chamada SLC MIT, que é uma subsidiária da SLC Agrícola. Esta subsidiária ela não sofreu qualquer mudança de curto prazo e qualquer mudança estratégica, ou seja, ela será mantida como uma empresa e uma parceria com a Mitsui. Como nós estamos, então, arrendando as operações que a Xingu operava individualmente até então, nós estamos fortalecendo a parceria com a Mitsui. Por quê? A partir de agora, a Mitsui estará arrendando para nós 39 mil hectares de terra. Destes 39, 32 são áreas de sequeiro, 33 são áreas de sequeiro e 6.600, na verdade, áreas de irrigado. Então, são 33 e 6, incluindo a segunda safra nos pivôs, na parte de irrigação, que são mais 4 mil hectares. Então, nós estimamos um potencial de culturas de 43 mil hectares no projeto com a Mitsui. O projeto é uma fazenda grande lá na Bahia, ela é anexa à fazenda atual, a Fazenda Paladino, que é a parceria que nós temos com a Mitsui. E nessa fazenda, então, é a maior área plantada, dos 43 mil hectares, vão ser aí 5 mil hectares em Minas Gerais. Minas Gerais, o nosso contrato de arrendamento, de 10 anos, é uma área pequena para o nosso padrão. A gente vai fazer a gestão desses 5 mil hectares em Minas Gerais através da Fazenda Pamplona, que é a nossa fazenda localizada ali em Lusiânia, Goiás, que não fica muito distante. E lá na Bahia, nós constituímos uma nova unidade de produção da SLC Agrícola, a Fazenda Paissandu, e o contrato de arrendamento é um contrato de 15 anos. Toda a área madura, novamente, reforçando a área desenvolvida que nós vamos estar operando por esses próximos 15 anos. Como que ficará a SLC Agrícola pós-incorporações? Esse slide resume o potencial de área plantada para a safra 21-22. O nosso potencial da safra atual era 472 mil hectares, acabamos plantando um pouquinho menos em função do clima seco que foi no início da safra no Mato Grosso. A Terra Santa também, ela plantou um pouco menos esse ano em função do clima que foi adverso esse ano no Mato Grosso, mas o potencial é 145. E a Xingu com os 43, então nós estamos falando de um potencial de plantio de 660 mil hectares na safra 21-22, ou seja, um crescimento de 40% na área plantada, um crescimento muito expressivo, importante e que vai ser muito positivo para a evolução da SLC Agrícola. Esse slide aqui nós evidenciamos de que esse crescimento ele tem um potencial de culturas muito similar ao portfólio atual. Aqui nós colocamos o share das culturas da safra atual na SLC Agrícola e como ficará o share das culturas na safra 21-22, ou seja, praticamente sem mudanças. Ou seja, o potencial de geração de resultados por hectare ele será similar no futuro em relação ao presente.
E este gráfico aqui, eu vou gastar um pouquinho mais de tempo para explicá-lo, porque ele traduz muito os números da excelência agrícola e a perspectiva para os próximos anos. Por isso que nós colocamos aqui a área plantada, que são as barras verdes, o EBITDA em milhões, que são as barras laranja, e o EBITDA por hectare, que são as barras azuis. Vamos voltar no tempo. Lá em 2018, aqui é a área colhida naquele ano, ou seja, plantio 17/18, colheu em 2018. Colheu em 18, gerou 669 milhões de EBITDA e gerou R$ 1.656 por hectare de EBITDA. 2019, 458 mil hectares colhido, gerou 795 de EBITDA, gerou R$ 1.737 por hectare de cultura de EBITDA. Safra 2020, safra passada, nós colhemos 448 mil hectares, geramos 960 milhões de EBITDA, ou seja, geramos R$ 2.141 de EBITDA por hectare de cultura. E nós agora estamos colhendo em torno de 470 mil hectares em 2021, com uma perspectiva, conforme eu mencionei na minha fala inicial, de geração de EBITDA superior à geração do ano anterior por hectare. E na safra, em função das variáveis que eu comentei, de preços superiores e de custos inferiores ou não inferiores, crescimento maior nos preços e crescimento menor nos custos. E nós estamos mostrando aqui a nossa área plantada potencial para a safra 21/22, numa perspectiva de geração de EBITDA por hectare também superior. Então, esse slide resume muito bem a nossa expectativa em termos de potencial de geração de resultados ao longo dos próximos anos. O próximo slide responde a uma pergunta que sempre o investidor gosta de saber: como que ficarão os indicadores financeiros da companhia em função desse crescimento acelerado. Eu gosto sempre de relembrar aqui a fase 2 da companhia até 2015, quando nós tínhamos uma relação dívida líquida EBITDA acima de 3, entre 3 e 3,5, em função daquilo que eu comentei inicialmente, expansão expressiva em áreas de novas fronteiras agrícolas, com potencial produtivo menor, grande investimento, grande capex e uma geração menor de EBITDA, e a alavancagem ficava no patamar acima de 3. A partir da fase 3, nós passamos a ter um EBITDA superior, conforme está colocado aqui, e passamos a ter uma relação dívida líquida EBITDA entre 1 e 1,5. A nossa meta, a partir da fase 3, foi: nós queremos ter uma relação dívida líquida EBITDA abaixo de 2. E hoje estamos abaixo de 1, ou seja, com potencial de crescimento. Considerando esse crescimento expressivo em 2021, mas concatenado com a alta rentabilidade do negócio em 21 e 22, nós efetivaremos esse crescimento na área plantada na safra 21/22 e, incrivelmente, manteremos um nível de alavancagem em patamares similares aos anos anteriores. Então, isso nos gera muito conforto em relação a esse crescimento. Dentro do quarto pilar da fase 3 da companhia, nós temos o ser protagonista em ESG. E o protagonismo em ESG, ele se dá, na prática, através da entrega do nosso sonho grande. A hora que nós afirmamos que impactar positivamente gerações futuras, você somente impacta gerações futuras se você faz um trabalho exemplar para gerações futuras.
Sendo líder mundial em eficiência no negócio agrícola significa ser eficiente, ter alta produtividade, ter baixo custo de produção, produzir mais com os mesmos recursos naturais ou produzir mais utilizando menos recursos naturais. E respeito ao planeta, está totalmente conectado com o ESG atualmente, conectado com a questão ambiental, o respeito ao planeta, conectado com a questão social. Nós estamos definindo e realizando vários projetos no sentido de fortalecer a parte social da companhia e nós termos contribuições significativas para as sociedades onde nós estamos inseridos. Então, dessa forma, a gente pretende entregar e ser protagonista em ESG ao longo dos próximos anos. Além disso, obviamente, e seguindo e sendo exemplo em termos de valores, que são pilares, eu diria assim, com uma certa escassez hoje na sociedade, especialmente sul-americana, para não dizer assim, brasileira. E nós, alguns anos atrás, redefinimos e reescrevemos os valores da empresa de uma forma simples, colocando um símbolo para cada um, para facilitar a compreensão do nosso time. E nós queremos, então, que a partir desse ano, tanto o time da SLC fortaleça os valores, e a única forma de fortalecer os valores da companhia é cada colaborador nosso praticando os valores da companhia, e nós queremos que também os novos colaboradores da Terra Santa e da Xingu, que passarão a ser colaboradores da SLC Agrícola, passem a praticar os valores da SLC Agrícola, que são integridade, pelo símbolo de correto, paixão pelo que se faz, com o símbolo do coração, relações duradouras, pelo símbolo do aperto de mão, e resultados sustentáveis dentro do escopo do tripé da sustentabilidade. Não é somente resultado econômico, é o resultado ambiental, é o resultado social, por isso que é resultados sustentáveis no conceito amplo de sustentabilidade. E dessa forma, dentro da meta de até às 10 horas eu fechar a minha apresentação e nós temos meia hora para respondermos perguntas dos nossos participantes. Muito obrigado pela atenção. Nós estamos muito otimistas com essa expansão da SLC e com o nosso potencial de geração de valor aos nossos acionistas. Muito obrigado. Obrigado, Pavinato. E, novamente, bom dia a todos. Já estamos com quase 400 participantes aqui. Vamos iniciar, então, a sessão de perguntas e respostas. E um lembrete para os que estão conectados aqui no modelo webinar, vocês podem escrever as perguntas de vocês, clicando ali no botãozinho Q&A. E a gente vai tentar, obviamente, percorrer o maior número de perguntas aqui dentro do tempo que temos. Pavinato, temos uma primeira pergunta aqui do Thiago, do BTG. Thiago, por gentileza, se você puder abrir o microfone e o vídeo para fazer a pergunta, pode ir em frente. Claro, vamos lá. Queria fazer duas perguntas, se possível. A primeira, Pavinato, se você puder, né, a gente tem, por exemplo, alguma ideia, né, da produtividade histórica dos ativos da Terra Santa, a gente não tem ainda informações públicas em relação à produtividade dos ativos Xingu, que vocês anunciaram ontem. Então, eu queria, se puder ajudar a gente a navegar um pouco, como você, né, quando você fez aquele exercício, aquele slide, você falou que queria gastar um pouco mais de tempo, né, da área plantada potencial e a melhoria do EBITDA por hectare, eu queria, se puder ajudar a gente a navegar um pouco sobre quais os riscos ou não desses ativos que vocês estão adquirindo terem produtividade e, portanto, EBITDA por hectare parecido com o que a gente enxerga para a SLC como um todo hoje. Se eu puder falar um pouco da qualidade desses ativos, do que vocês já enxergaram para fazer em termos de melhoria, no caso da Terra Santa, acredito ser melhorias, principalmente de custo, seria interessante.
E aí a segunda pergunta é, os 660 mil hectares de plantio potencial, eles já são, na opinião de vocês, factíveis para o ano que vem, né, para a safra 21-22, ou existe algum tempo, como são áreas maduras, eu imagino que seja possível, aí só para entender o tempo de chegada naquela área total. Obrigado. Obrigado, Thiago, pela pergunta. Vamos lá, sobre produtividade e geração de EBITDA por hectare. No caso, os dados da Terra Santa são públicos. A Terra Santa, em 2020, ela gerou um EBITDA muito, muito interessante. Se você olhar o EBITDA da Terra Santa do ano passado, ela acaba dando um valor parecido com esse valor que deu o nosso, quando você olha o EBITDA. A Terra Santa, no caso, ela teve a despesa financeira que comprometeu o resultado dela no ano passado. O portfólio da Terra Santa, as 5 fazendas lá no Mato Grosso, eu visitei todas elas, é um portfólio muito bom. Ele é padrão as nossas melhores fazendas em termos de potencial produtivo. Então, respondendo a tua pergunta, Thiago, nós estamos muito otimistas de que a gente vai chegar lá no Mato Grosso e já vai sair produzindo bem, normal. Assim como a Terra Santa tem produzido. A Terra Santa, nos últimos anos, os últimos anos, ela tem produzido um patamar acima de 600 sacos por hectare lá no Mato Grosso. E então, a gente está na expectativa de chegar lá e continuar produzindo. Até na toda a discussão nossa interna da integração agora, nesse primeiro ano, a nossa meta é manter o nível de eficiência. Ou seja, se a Terra Santa produzia 62 sacos por hectare, nossa meta é repetir essa produtividade no ano que vem. Ao longo dos próximos anos, obviamente, a nossa meta é elevar o nível de produtividade para um patamar superior. Nós estamos caminhando e evoluindo a SLC Agrícola numa velocidade muito interessante em termos de produtividade das culturas. E o portfólio da Terra Santa lá no Mato Grosso é um portfólio que oferece potencial para fazer duas safras, assim como a gente faz nas nossas fazendas, e para ter alta produtividade em ambas as culturas. O portfólio da Xingu, lá na Bahia, em Goiás, é um portfólio maduro, conforme eu comentei. Toda a operação da Xingu na Bahia, ela, primeiro, tem dos 43 mil hectares, 10 mil serão irrigados. Ou seja, alta produtividade e produtividade garantida. Não tem risco de perda por falta de chuva, esses 10 mil hectares irrigados. Os 33 que serão sequeiro, eles serão similares ao potencial da nossa fazenda atual que a gente opera junto com a Mitsui, que é a fazenda Paladino. E a Paladino, nós temos produzido super bem nos últimos anos, tem garantido bons resultados para a SLC Meat. Então, o portfólio da Xingu é um portfólio também com alto potencial produtivo. E a nossa expectativa, Thiago, é a gente iniciar uma safra 21-22, já respondendo à segunda pergunta, plantando toda essa área, ela já será plantada na safra 21-22, e mantendo os patamares de produtividades médios da SLC Agrícola, sem sofrer quebra de sequência em termos de produtividade. Se nós voltarmos no tempo, lá atrás, na fase 2, quando a gente crescia muito, a gente sofria sequência de produtividade, quebra de sequência de produtividade em função da expansão em áreas não desenvolvidas. E a área não desenvolvida, área nova, quando você tem um evento climático, qualquer estresse climático, 2 semanas sem chover, perde muito potencial produtivo e te reduz muito a tua média. Há 3 anos atrás, em 2018, nós incorporamos um projeto grande, o projeto da Fazenda Pantanal, que era o projeto da Campo Bom, que foram 40 mil hectares de plantio num ano só. E foi colheita 18, 19 e 20. 19, 20 e 21 agora. Foram 3 safras que nós colhemos já. As 3 safras, essa fazenda, ela nos ajudou a subir a média da empresa. Ela não atrapalhou a nossa média, né? Então, assim que a gente está visualizando o potencial da Terra Santa e da Xingu, nos contribuindo com a evolução positiva das médias. O portfólio, se
o portfólio da Terra Santa lá no Mato Grosso, o portfólio da Xingu na Bahia e um pedaço em Minas, ele está totalmente equilibrado dentro da estratégia da SLC Agrícola de ter uma diversificação geográfica. Talvez se fosse planejado não aconteceria assim. A gente, claro, obviamente a gente planejou, mas não imaginou que fosse acontecer no mesmo ano. A gente planejou, a gente sonhava com esses dois projetos, mas não imaginou que fosse acontecer nesse mesmo ano. E aconteceu e vai manter o equilíbrio que nós temos hoje. O equilíbrio para nós tem sido importantíssimo, né? Teve anos passados que a gente acabou tendo algumas perdas de produção lá no Nordeste em função de seca, e anos recentes que o Nordeste tá ajudando a subir nossa média. Esse ano é um exemplo típico, né? Mato Grosso, esse ano o clima foi bem desafiante, e a Bahia, agora nós estamos com safra recorde, né? Na Bahia tá elevando a nossa média de produtividade a Bahia esse ano. Então, a gente acredita muito nessa diversificação de portfólio que a gente está mantendo agora com esses dois projetos, mantendo a resiliência das nossas produtividades. Então, é isso, Tiago. Muito claro. Obrigado, Pavinato. Obrigado, Pavinato. Seguindo a ordem de chegada aqui, a nossa próxima pergunta é do Lucas, do JP Morgan. Por favor, Lucas. Obrigado, Fred. Bom dia para todo mundo. Bom dia, Pavinato. Pavinato, minhas duas perguntas são as seguintes. Uma na linha da pergunta do Thiago. Quando vocês analisam um projeto dessa escala, desse tamanho, imaginando que a companhia vai ter novas oportunidades de crescer via arrendamento, vocês analisam, do ponto de vista financeiro, como se fosse um projeto, ou seja, vamos arrendar essa área por 10 ou 15 anos, a gente espera ter uma rentabilidade média de tanto, assumindo o preço de commodity, né, normalizado, enfim, e vocês pagando, obviamente, o arrendamento. Quanto vocês esperam, em média, de retorno nesses projetos? Quanto que eles são accretive na conta de vocês entrar numa área nova dessa? A minha pergunta é porque, justamente, se por um lado, né, na fase anterior de crescimento da SLC, você tinha essa volatilidade toda, adicionava uma área nova, você diminuía a sua produtividade, gerava volatilidade, nessa fase nova você consegue crescer mais rápido, mas você também tem que, de alguma forma, remunerar o capital de quem fez esse investimento inicial e trouxe a terra até esse ponto de produtividade, né? Então, essa é a minha pergunta. E a segunda pergunta é se, com essas possibilidades de crescimento de arrendamento, vocês já vislumbram talvez mudar um pouco aquele ratio, né, que é esse mix entre terras arrendadas e terras próprias que vocês imaginavam no passado. Ou seja, quanto mais de crescimento de agregação de terras arrendadas a gente pode ver no futuro para acelerar o crescimento da SLC? Obrigado. Obrigado, Lucas, pelas duas perguntas. Cada projeto a gente faz um business plan, um projeto de negócios, e tem uma visão bem clara de qual que é o potencial de geração de valor daquele projeto para nós. Então, assim que a gente interpreta e decide investir em um projeto ou outro. Se você lembrar da nossa discussão durante a reunião pública que a gente fez dos return on equity que nós mostramos, o quanto que a gente tem conseguido o retorno sobre o capital investido na terra própria versus terras arrendadas, e nós buscamos um retorno em terras arrendadas de no mínimo 20%, né? E a gente tem conseguido isso. Por isso que eu mostrei lá naquela reunião pública de que nós, ao longo da nossa história recente, a gente tem conseguido ali 8, 10% de retorno sobre o capital investido via na operação. Por quê? Porque nós temos um capital investido alto nas terras, mas que as operações em áreas arrendadas, depende do projeto, depende do ano, obviamente, tem mais volatilidade, a gente consegue um retorno superior. Consegue um retorno de 20%, de 25%, de 30%, depende do ano. Dá um ano ruim para conseguir um pouco menos, mas numa visão de que, numa linha de tendência, numa média aí de 20%, a gente teria potencial para elevar o nosso retorno médio da empresa. Se nós tivermos 2/3 de terras arrendadas e 1/3 de terras próprias, o retorno médio da empresa
da operação somente, sem considerar a apreciação das terras, de 15%. E é nessa direção que nós estamos caminhando. Nós temos um retorno sobre o capital investido de 15% no mix de terras próprias e terras arrendadas. A relação agora reduziu, veio para baixo de 40% de terras próprias versus arrendadas. Ainda há um espaço. A nossa visão hoje é de que 2/3 e 1/3 é um portfólio equilibrado. Agora, o risco da terra arrendada, ele sempre existe de você, ali na frente, não ter mais essa terra, porque o proprietário demandou de volta essa terra. Na medida em que você faz um contrato de 15 anos, de 20 anos, com perspectiva de renovação, por mais 15, por mais 20, esse risco fica muito mitigado. E aí, a segurança de estabilidade do negócio no longo prazo aumenta muito, mesmo em áreas arrendadas. Por isso que a operação em áreas arrendadas sempre tem o risco da perda da área. Esse é o ponto talvez mais crítico e, obviamente, tem o risco das volatilidades de preço, de mercado e produtividade, por isso que o retorno é superior e não poderia ser diferente. O retorno não poderia ser um retorno baixo com risco alto, né? O dono da terra, ele vai continuar tendo a sua remuneração de acordo com a geração de caixa do negócio. Historicamente, no Brasil, nos Estados Unidos, na Argentina, é em torno aí de 3%, 4% sobre o valor do ativo, e é assim que vai continuar os próximos anos. Ou seja, se o negócio gerar caixa o suficiente para em patamares elevados, automaticamente o arrendamento vai subir, mas vai manter o yield para o proprietário da terra. E, teoricamente, para o operador, de certa forma, vai até mesmo melhorar o retorno sobre o capital investido, que vai gerar mais caixa. E como o capital investido é basicamente, nesse caso, desses dois projetos, o investimento é basicamente as máquinas, né? E depois, e o capital de giro, obviamente, porque tem o capital de giro, porque o ciclo financeiro do nosso negócio é um ciclo longo, então tem um capital de giro que demanda sempre. A gente paga os insumos antes de realizar a receita, por isso que tem uma demanda de capital de giro, que é um capital de curto prazo, e o CAPEX das máquinas, né? Então, assim que nós estamos vendo o crescimento, mas a tua pergunta é bem interessante no sentido da sustentabilidade do negócio no longo prazo, né? E a gente visualiza, então, na medida em que eu tenho contratos de arrendamento de mais longo prazo, me permite expandir mais em áreas arrendadas e até o mix aceitar um mix menor de terra própria versus terras arrendadas. Muito obrigado. Obrigado, Lucas Pavinato. A próxima pergunta que a gente tem no pipeline aqui é do Vitor, do Credit Suisse. Pode perguntar, Vitor, por favor. Fala, pessoal. Bom dia. Obrigado por pegar minha pergunta aqui. Eu tenho duas. A primeira delas é referente ao preço de terras, né? Preço de soja, enfim, commodities como um todo, se a gente for pegar nos últimos 3 anos, praticamente triplicou. E quando a gente olha os lados de avaliações, né, das empresas listadas, a gente não consegue ver uma evolução parecida. Então, eu queria entender um pouquinho, né, na visão de vocês, o que falta para essas avaliações que a gente vê, de fato, corresponder aos valores aí que a gente, né, enxerga no mercado. E meu segundo ponto, eu acho assim, fantástico a capacidade que vocês tiveram de entregar crescimento, né? Dando uma rodada lá no Mato Grosso, enfim, você crescer 40% da sua operação é longe de ser um negócio trivial. Então, eu acho que eu gostaria de fazer, enfim, duas ramificações aqui sobre esse brainstorm. Primeiro, quais que são os desafios, né, de você absorver esse crescimento que, de fato, é bastante robusto. E um segundo ponto é, será que talvez não é o momento de vocês, talvez, começarem a olhar segmentos na cadeia fora um pouco, né, do ramo da plantação, né? Você bem colocou, Pavinato, alavancagem baixa, vocês já estão no mix de ideal de terra, possivelmente com esse crescimento tão aí de longe sendo o maior produtor de grãos do Brasil. Então, será que não é hora talvez de olhar
um pouco de diversificação em outros elos da cadeia? Obrigado. Perfeito, perfeito. Obrigado pela pergunta. Preços de terras, na nossa visão, sempre tem um delay entre a geração de caixa do negócio e o crescimento no preço das terras. A nossa visão de que já está acontecendo, as terras já valorizaram em relação ao ano passado, e a expectativa nossa é que nos próximos anos haverá uma valorização bem expressiva nas terras no Brasil em função dessa maior geração de caixa do negócio. Então, por isso que nós também, dentro da nossa estratégia, nós não vamos vender mais terras no momento, porque a gente acredita que não é o momento de vender terra. E dentro dessa lógica, a gente vai arrendar mais, a gente, para manter o mix, aquela história, não faz sentido nós vendermos terra. Então, o nosso portfólio, que hoje é quase 4 bi em terras, é um portfólio que vai gerar muito valor também ao longo dos próximos anos. Além da geração de valor que eu comentei pela operação, o nosso portfólio também vai gerar valor pela apreciação das terras ao longo dos próximos anos. O desafio do crescimento, isso é talvez o assunto que mais nos preocupa atualmente, mas uma preocupação no sentido de estar atento, positiva, uma preocupação positiva, uma confiança de que a gente vai conseguir efetivar esse crescimento com eficiência, mas contratamos uma consultoria, está nos ajudando nesse processo de integração com a Terra Santa, que é um processo mais complexo. O processo de incorporação da Xingu é um processo mais simples, porque é uma fazenda para nós, que a gente está colocando a gestão nossa lá, está contratando, recontratando o time, quer dizer, nós estamos formando o nosso time, é um processo mais simples. É um processo assim como foi o processo da Fazenda Pantanal, que a gente fez há 3 anos atrás. O processo da Terra Santa é um processo mais complexo, pela complexidade, pelo tamanho da empresa, pelo todo o time que está vindo. Então, nós estamos muito atentos a esse processo de incorporação para a gente conseguir realmente aquilo que nós estávamos discutindo hoje. Hoje nós tivemos uma reunião às 8 horas da manhã com a diretoria da Terra Santa lá. Nós estamos incorporando um time, principalmente, muito mais do que os ativos. Então, a incorporação e o engajamento desse time no projeto é o ponto principal que nós estamos trabalhando para que a gente consiga ter sucesso na incorporação da Terra Santa e consiga aquilo que eu falei, manter a eficiência operacional nesse primeiro ano. A partir do segundo ano, já entra na rotina mais normal da gestão da companhia e aí não há dúvida de que a gente vai conseguir ter upgrades e melhorias e aproveitar as sinergias. A lógica nossa nesse primeiro ano é manter a eficiência, não é maximizar as sinergias. A partir do segundo ano, a gente vai se preocupar em maximizar as sinergias. Mas o time todo nosso está muito... O time todo nosso é experiente, a nossa diretoria é experiente e nós estamos muito focados para fazer uma integração eficiente. O time lá da Terra Santa também está muito engajado e comprometido para a gente conseguir ter uma transição muito eficiente. Então, isso está sendo muito, muito positivo também. É por isso que a perspectiva de sucesso da integração é grande pelo comprometimento de ambas as equipes, da equipe da SLC e da equipe lá da Terra Santa. Investimento em novos segmentos sempre é uma perspectiva. A gente já analisou várias vezes. A gente hoje está com um foco muito mais em investimento em inovação e novos projetos dentro dessa linha, na linha de serviços para o agro. Por isso que nós temos nenhum compromisso sobre eficiente o time lá. Meu celular começou a falar sozinho aqui. Por isso que nós temos essa opção de compra, por exemplo, de 10% da Plantup, que nós divulgamos, que é uma parceria lá com o Dílio Balbinotti. Nós constituímos uma equipe de inovação nesse ano. Temos uma equipe hoje focada em inovação para olhar novos projetos dentro dessa linha de inovação de startups. Então, nós estamos de olho em novos produtos, estamos de olho em novos investimentos, além de produzir soja, milho e algodão. Estamos com um projeto grande já em execução de produção de sementes, ou seja, nós vendemos
Na safra passada, produzimos 380 mil sacos de semente de soja. Iniciamos um projeto com 15 mil sacos de semente de algodão. Esse ano agora vamos produzir mais de 500 mil sacos de semente de soja e comercializar, produzir e comercializar. Já temos um time no campo vendendo semente de soja. Vamos iniciar esse ano um processo de venda de semente de algodão. Estamos produzindo semente de braquiária também. Então, é uma outra frente nossa de evolução, é a produção de sementes, que é um projeto que agrega bastante valor e é sinérgico ao nosso portfólio atual. Assim como a produção, a integração lavoura-pecuária, que é um outro projeto que nós estamos investindo. Então, nós estamos maximizando a geração de valor nos ativos que nós temos atualmente. Mas estamos de olho também em novos negócios, novas oportunidades focados no agro, né? Focados no agro. E não focados no downstream, porque a gente visualiza que nessa cadeia é uma cadeia muito mais globalizada, muito mais competitiva, inclusive, e que não é possível ter essa diferenciação em relação à média. O que garante resultados muito bons para a SDC Agrícola é a nossa capacidade de nos diferenciarmos em relação à média do setor, porque preços e custos eles são regulados pela média do setor. E a gente conseguir se diferenciar em relação à média é que faz toda a diferença. E por isso que nós estarmos em produtos que a gente consegue ter essa diferenciação, para nós é estratégico. Obrigado, Pavinato. Obrigado, Pavinato. Obrigado, Vitor. Temos ainda uns 10 minutinhos. A próxima pergunta, obedecendo a ordem aqui, é do Roberto Brown, do Morgan Stanley. Por favor, Roberto. Bom dia, gente. Obrigado, Fred, Pavinato, pela apresentação. A minha pergunta é um pouco em linha com essa discussão agora que a gente estava tendo sobre as terras. Vocês comentaram, né, que não vão mais fazer abertura de novas terras, seguindo aí os compromissos de ESG que vocês, que vocês têm. Falaram também que devem segurar aí um pouco dos seus leaseback para ter mais segurança, agora que tem tanto mais arrendamento, faz sentido. Mas, assim, parece que essa oportunidade, né, com apreciação de preço de terras é muito real, né? Tem a rentabilidade hoje aí do agronegócio tem um componente cíclico de commodities, mas também parece que tem uma parte estrutural com juros mais baixos, que também afeta o nível de câmbio e a rentabilidade do agronegócio. Aí, queria entender, assim, se existe alguma maneira ele se aproveitar essa oportunidade, né, assim, no longo prazo. Eu não sei se, eventualmente, conversão de terra de pasto é um negócio que faz sentido, né? Não é a mesma coisa que a abertura de terras, mas talvez a gente sabe que tem muita terra boa com alto potencial produtivo no Mato Grosso que pode tá produzindo aí soja, milho, algodão, e hoje não é tão bem aproveitada. Se existe uma oportunidade aí, ou alguma outra maneira de explorar isso, porque também, mesmo pensando assim, né, de vocês segurarem os seus leaseback hoje para aproveitar essa valorização no longo prazo, se vocês já estão com um mix de terra arrendada muito alto, né, talvez para manter essa segurança aí que o Pavinato falou, fique difícil vender mais terra, né? Então, entender um pouco aí se tem uma oportunidade. E aí, até aproveitar só para explorar um outro ponto que o Pavinato falou, né, em relação à perspectiva de renovação dos arrendamentos, se pudesse falar um pouquinho mais, né, por que é esperado que esses arrendamentos sejam renovados, se isso é uma questão da escala de vocês, que provavelmente acho difícil, né, que esses outros contratos grandes que vocês fecharam agora, que tenha outros players aí que consigam fazer isso na escala que vocês estão fazendo, se tem alguma cláusula no contrato, só para a gente entender um pouquinho melhor. Obrigado. Obrigado pelas perguntas, Roberto. Sobre a conversão de pasto, a nossa visão de que toda a expansão de soja no Brasil, ela acontecerá em cima de pastos, né? A expansão de soja, a expansão de algodão, a expansão de milho, vai estagnar a abertura de novas fronteiras agrícolas e a expansão se dará através da intensificação da produção da pecuária com mais tecnologia e liberação de áreas de pastagem para produção de grãos. Então, essa possibilidade de você comprar um pedaço de pastos e expandir nessa região existe. Então, assim como eu falei que nós não vamos vender mais terras,
a gente não descarta a oportunidade de comprar um pedaço de terra dentro de um projeto que faz sentido você comprar um pedaço de terra dentro de um portfólio que de um projeto que faz sentido, né? Então, e o pasto é sempre uma oportunidade. Então, se você, obviamente, para o operador, ele assumir uma área madura, como nós estamos assumindo, ele gera mais resultado no curto prazo, né? O pasto, ele gera bons resultados. Nós temos um exemplo interno nosso, a nossa parceria com a Roncador. É um projeto, hoje, fantástico, né? Ele, lá no início, a gente apanhou. É muito capital investido inicialmente para converter aquele pasto. E aí é aquela história, produz menos, e investimento alto, e aí você demora uns anos até começar a gerar bastante caixa, né? Hoje o projeto está sendo muito interessante, né? É um exemplo, mas aí é aquela história, o retorno ele vem mais médio prazo. Ele vem mais médio prazo e tem todo um ganho imobiliário que é a conversão da terra. Que o pasto para converter para lavoura gera um valor na conversão. E aí você tem que participar desse ganho imobiliário também para ser ainda melhor, né? Você participar somente da operação, no caso, não é tão interessante quanto você participar também do ganho imobiliário num projeto onde envolve a área de pastagem. A renovação dos arrendamentos, eu comentei dessa perspectiva, por quê? Porque são operadores que deixaram de operar. E são operadores que não têm perspectiva de eles voltarem a operar. Aí, automaticamente, você tem uma perspectiva de renovar o arrendamento. Só por isso. Perfeito. Obrigado, Pavinato. Obrigado, Pavinato. Roberto, Pavinato, a próxima pergunta que nós temos é do Rafael, da Logos Capital. Rafael, pode perguntar, por favor. Opa, bom dia, pessoal. Obrigado por pegar minha pergunta. Eu tenho duas, na verdade, tá? Assim, a primeira, em relação ao arrendamento que vocês anunciaram ontem, se vocês puderem dar um pouquinho mais de abertura em relação ao CAPEX e maquinário que vocês mencionaram, tá? E a segunda, em relação à fusão com a Terra Santa, né? Assim, a principal diferença de vocês está muito mais em custo por hectare do que produtividade por hectare, né? Então, assim, só para tentar entender um pouquinho, se vocês puderem dar em grandes números, claro, quanto desse gap de custo vocês acreditam que vocês conseguem fechar? E quanto tempo isso pode demorar? Obrigado, Rafael, pelas perguntas. Lá na Xingu, em torno aí de R$ 2.500, R$ 3.000 por hectare é o capex que você acaba investindo em máquinas, né? Então, aí em torno de 100 milhões, 100 e poucos milhões vai ser o capex de investimento em máquinas. A gente está comprando as máquinas usadas que eles têm e mais algumas máquinas novas para completar o portfólio dentro do padrão nosso de operação. Então, acaba dando um investimento em torno de 100 milhões lá no projeto da Xingu. Na Terra Santa, o gap de forma que você já mencionou, então, produtividade é aquilo que a gente comentou, estão produzindo bem, então, a expectativa nossa é manter um padrão, um patamar similar ao nosso de produtividade lá no Mato Grosso. E o gap de custos, ele demora 2 ciclos para ser fechado, né? O ciclo 21-22 é um ciclo que ainda vai ser um combinado entre o custo que já foi feito e o custo que nós vamos fazer. E o ciclo seguinte, você já faz a parte de insumos, você já pega o custo padrão SLC, que daí vai ser 100% compras SLC. A parte de organograma e estruturação de equipe e despesas administrativas também já vai ser consolidado daí. Nós já anunciamos para a equipe lá que a gente vai manter a equipe da Terra Santa por mais um ano, o escritório de São Paulo, o escritório de Cuiabá, a partir de julho de 2022. A gente consolida tudo aqui em Porto Alegre, os escritórios central. Então, toda essa sinergia que a gente vai ter da Terra Santa com a SLC e enquadramento em termos de custo de despesa administrativa, isso já se efetiva a partir do segundo ano. Então, a parte mais significativa ela já acontece no segundo ano, né? Então, praticamente o primeiro ano que a gente não captura esse ajuste no custo de produção. No segundo ano, já captura praticamente lá 80%. E lá no terceiro ano, já vai daí capturar 100%.
Perfeito, Pavinato. Obrigado. Obrigado. Pavinato, então, são 10h32. Podemos avançar mais uns 5 minutinhos aqui? O que tu acha? Podemos. Ok. Bom, a próxima pergunta, então, é do Frederico Von Tobel, da Voquim. Por favor, Frederico. Obrigado, Frederico. Parabéns, Pavinato, Ivo, Frederico, pelo trabalho, né, e pela estratégia acertada de crescimento da SLC. A minha pergunta, né, uma parte da pergunta já foi respondida na pergunta do Vitor, né, em relação à cultura, como passar a cultura da SLC para essas novas fazendas, porque gostei de ouvir o Pavinato dizer que, na verdade, estão adquirindo é uma equipe, né, que vai gerenciar essas fazendas, e é isso mesmo, o negócio são pessoas, e uma coisa que eu admiro muito na SLC é essa cultura forte, né, com a visão financeira agora, uma estrutura muito boa, né, e eu imagino também uma outra pergunta, né, que deva ter muito proprietário de terra no Brasil com dificuldade de administrar essa terra à distância, né, ou não conseguindo ter produtividade. E a SLC tem essa tecnologia, esse know-how, né, essa fortaleza, né, que eu acho que é um ativo muito grande da empresa, de administrar várias fazendas com alta produtividade à distância. Se não está tendo a procura, de muita gente procurando a SLC, né, para fazer esse arrendamento, para se isso não é uma oportunidade de crescimento. Obrigado. Obrigado pela pergunta, Frederico. Sempre existem oportunidades, e aí aquilo que eu comentei anteriormente, né? A gente analisa os projetos, porque às vezes tem oportunidades que não são interessantes, a gente acaba reprovando o projeto. O setor como um todo, existe competição, existe, outros produtores também querem crescer a sua área plantada e querem arrendar, então existe uma competição. A pergunta do, acho que foi do Lucas, que ele comentou de que ele viaja para o Mato Grosso e tal, ele visualiza de que existe lá toda uma, o Victor comentou, existe toda uma talvez uma vontade de produtores crescerem sua área plantada, e eles talvez nem sempre conseguem o produtor áreas disponíveis para serem arrendadas, né? Então, dentro desse cenário atual que nós estamos vivendo, de margens em boa das culturas, na verdade, começa a ficar mais difícil você conseguir áreas para arrendar. Por isso que projetos estratégicos, como estão sendo esses dois, eles são oportunidades que você trabalha no longo prazo, né? Assim como a gente tem trabalhado projetos de uma forma estratégica, tentando visualizar qual que é o potencial arrendador dos próximos anos, né? E com isso, e tem uma questão de sucessão no setor que tem as suas limitações, e isso sim gera oportunidade. Às vezes o produtor até ele tem uma boa eficiência, tem bons resultados, mas ele tem problema de sucessão. Aí essa aproximação, esse know-how da SLC, ele passa a ser conveniente para esse produtor. Não, eu vou arrendar para a SLC, não tem sucessor aqui. Se eu deixar, sei lá, alguém tocar para mim, se é uma boa gestão, eu vou acabar não tendo ganhos e vou ter perdas. Então, ok, eu vou arrendar para a SLC, vou ter um ganho imobiliário, um ganho de arrendamento garantido todos os anos, seguro, e vou manter a minha apreciação da terra, né? Se é aquela história dentro da gestão de portfólio, a terra é um ativo resiliente de longo prazo, no Brasil, com perspectiva de continuar valorizando. Então, para quem é investidor e para quem já não tem mais como fazer a gestão da operação, arrendar a terra para a SLC é uma boa solução. Assim que a gente visualiza, Frederico. Obrigado, Pavinato. Temos mais duas perguntas, Pavinato. As perguntas que estão vindo por texto aqui, a gente já está procurando responder, tá, pessoal, para não deixar ninguém sem resposta. Nós temos a próxima aqui do Palhares, do Bank of America. Tudo bem, Palhares? Pode perguntar, por favor. Oi, pessoal, tudo bem? Minha pergunta, na verdade, é bem pontual sobre a operação da Xingu propriamente dita, né? Vocês comentaram sobre a questão de ter uma área irrigada e que tem segunda safra. Existe potencial para que você consiga ampliar essa área de irrigação e tenha uma segunda safra também, para também destravar as sinergias ali, resultado da operação da Xingu? Obrigado.
Positivo, Guilherme, positivo. Existe potencial para ampliar essa irrigação. E aí a gente vai analisar o investimento na irrigação, o investimento da Xingu, da Mitsui, e a gente paga mais arrendamento para a área que é irrigada, mas o investimento é deles. Então, é isso que tá combinado. Então, existe potencial, sim, havendo essa possibilidade, para nós encaixa muito bem a área irrigada, porque ela gera uma flexibilidade na data de plantio. Como nós estamos produzindo semente de soja, por exemplo, a gente consegue plantar uma soja mais cedo, fazer semente, ou plantar um milho primeiro, depois plantar uma soja, e fazer uma semente com uma colheita agora em maio, quando não chove, quando se colhe uma semente de alta qualidade. Então, para nós, a irrigação, além dela dar segurança de que vai produzir bem, porque não vai faltar chuva, ela nos dá oportunidade de você gerar mais valor com produtos de maior valor agregado, como é o caso da semente. Então, a gente vai sempre olhar essas oportunidades de ter um pouco mais de irrigação, sim. Perfeito. Obrigado. Obrigado, Palhares. Última pergunta, então, que nós temos aqui dos participantes é do Wagner, da Quantidas. Tudo bem, Wagner? Por favor. Bom dia, pessoal. Bom dia a todos. Pavinato, há um tempo atrás vocês mencionavam nas apresentações a possibilidade de explorar um pouco mais a integração lavoura-pecuária. E aí veio a aquisição da Terra Santa, veio agora esse movimento com a Xingu. Imagino que vocês tenham bastante trabalho pela frente e também uma dificuldade nesse movimento da pecuária de certificar o gado comprado, enfim. Queria entender se de fato ele foi postergado esse movimento em função dos negócios mais relevantes que vocês fizeram agora e do foco da gestão para isso, ou se as dificuldades do negócio em si por certificação tornaram ele menos atrativo para vocês, ou não, enfim, é o próximo negócio a ser explorado de uma forma mais relevante. Obrigado. Obrigado pela pergunta, Wagner. Não, ele continua. Nós, no ano passado, trabalhamos com em torno de 17 mil cabeças de gado, o ano passado. Engordamos e vendemos, e no ano atual o nosso planejamento é dobrar. Nós estamos aí com 34. Obviamente, o cenário da pecuária no Brasil e no mundo, tem uma escassez de oferta de gado magro hoje, né? Em função de preços altos, então tem que ter um pouco mais de cuidado. Então a gente não está tão preocupado em atingir a meta dos 34 mil cabeças. Se quiser 25 mil cabeças, está bom também. Nós estamos aprendendo a fazer o manejo desse gado todo. Contratamos veterinária, contratamos zootecnista, e então a gente está aprendendo, mas é um projeto que logo ele deslancha, né? Já está deslanchando, na verdade. E dentro da lógica, nós estamos botando a soja, a gente põe o milho segundo a safra e põe a braquiária no meio do milho. Então, o gado é uma terceira cultura em cima dessa área que já foi soja e já foi milho. Nas áreas argilosas, nas áreas arenosas, a gente põe soja, a braquiária na sequência da soja, e aí põe o gado, né? Então faz uma segunda safra em área que você não faria segunda safra, pelo fato de não ter um teor de argila adequado, né? Então, aquilo que eu comentei anteriormente, a pecuária, para nós, ela está oportunizando nós gerar mais valor naquele ativo que nós temos lá. E a gente vai continuar nesse projeto e vai intensificar nos próximos anos. É só uma questão de procedimento de aquisição do gado. Então, nós estamos colocando aí gerenciamento, toda uma política de quem comprar o gado, né? Para não nos expormos e comprar o gado de alguém que está com alguns problemas de legalidade na sua produção do gado lá. A gente tá definindo procedimentos também para a gente respeitar e aí poder evoluir na sequência. Obrigado. Muito bem, pessoal. Obrigado mais uma vez. Com isso, nós concluímos. A gente respondeu praticamente todas as respostas, perguntas aqui por texto e também ficamos à disposição aí, caso alguém queira explorar mais algum assunto aqui no RI. Obrigado e bom dia a todos. Obrigado a todos pela atenção, pelas perguntas e também sempre fica meio time toda a empresa à disposição para responder qualquer pergunta. Um abraço. Parabéns pelo evento. Obrigado. Bom dia, obrigado. Bom trabalho. Obrigado. Obrigado. Bom dia a todos. Tchau.